Olá pessoal, tudo bem? Você já foi fazer um check-up com seu médico e ele falou que seu triglicerídeo estava aumentado? O que, que você vai fazer agora? Será que você vai precisar tomar algum remédio para baixar os triglicerides? Ou será que existem algumas estratégias não medicamentosas e que podem ajudar a baixar os seus triglicerídeos É sobre isso que eu vou falar hoje com vocês. Então hoje eu vou te dar 5 dicas para você abaixar o seu triglicerídeo sem o uso de medicamento, de forma totalmente natural. Fica comigo até o final do vídeo e roda a vinheta. Olá amigo do coração, tudo bem? Eu sou o Dr. Roberto Iano, cardiologista especialista em marca-passo. Então você passou pelo teu cardio, ele disse que você estava com seus triglicéridos aumentados e o, e o restante dos exames eles estavam todos normais. O que fazer? Será que você precisa usar remédio? Em alguns casos de aumento dos triglicérides, dependendo ali do valor e talvez seja até o seu caso, fazer algumas mudanças no seu estilo de vida. Ele vai ajudar a reduzir bastante os seus níveis. No caso do seu card, ele pode ter te dado ali três ou quatro meses para que você sozinho consiga baixar seus triglicérides. Foi isso que aconteceu? Deixa aqui nos comentários qual foi a orientação dele. Mas aqui nesse vídeo eu vou te dar cinco dicas importantes para que isso aconteça e que você chegue na próxima consulta com seus triglicérides ali abaixo de 150. Que é a meta, que é o valor normal. O normal é que os triglicéridos de todas as pessoas estivessem ali abaixo de 150 miligramas por decilitro. Quando está acima, você tem que tomar alguma atitude. Uma delas é usar essas cinco estratégias que eu vou te falar. A outra é usar as estratégias e iniciar além disso o uso de medicação, principalmente quando os triglicéridos estão muito elevados. Mas antes, você sabe o que são os triglicerídeos? Muita gente acha que eles são iguais ali os colesteróis. Os triglicérides é também uma gordura, eles estão presentes aí na nossa corrente sanguínea e pode ter relação direta com a síndrome metabólica, com a obesidade, diabetes, resistência à insulina, risco cardiovascular alto, hipertensão arterial. Então, quando a gente, né, que é cardiologista, a gente analisa os triglicéridos, eles estão alterados, a gente também precisa pensar que esse paciente pode ter ou evoluir né, para alguma dessas doenças que eu falei. O que, que faz os seus triglicérides aumentar? Quando a gente come muito carboidrato, como massa, açúcar, bebida alcoólica, o nosso triglicerídeo ele pode aumentar. Excesso, então, de arroz, pão, macarrão, batata, refrigerante, Suco, cerveja, né, com certeza vão aumentar seus triglicérides. A falta de exercício físico também ajuda, e muito ali no aumento dessa gordura dentro do nosso corpo. Em alguns casos, que é mais raro, pode acontecer a hipertrigliceridemia familiar, que é de causa genética e não tem relação aí com seus maus hábitos de vida. Acontece no lugar disso uma mutação genética e as taxas de triglicérides elas ficam lá em cima. Existe até uma doença chamada pancreatite aguda, que ocorre quando as taxas de triglicérides eles ficam ali acima de 500, normalmente acima de 1000. Nesses casos, o uso de medicamento para baixar o triglicérides é obrigatório, até para se evitar essa doença que é tão grave e que pode levar até a morte. Bom, os triglicérides alterados dão algum tipo de sintoma? E aí, dá algum tipo de sintoma? Mas antes de eu falar essa resposta, você já está inscrito no canal? Se você não está inscrito, se inscreve, clica no sininho para receber todas as notificações e curte o vídeo, pessoal, para espalhar cada vez mais informações importantes sobre a tua saúde, sobre a minha saúde, sobre a saúde do nosso coração. Minha ideia é que é salvar o mundo. Você vem comigo ou não vem? Mas enfim, ele dá sintoma? Não dá sintoma, pessoal. É por isso que muitos pacientes chegam no consultório e até se surpreendem ali quando vem um resultado alterado. Agora, o que pode acontecer é que esse triglicerídeo ele pode ficar alterado tanto tempo que o risco cardiovascular vai aumentar e aí sim essa pessoa vai apresentar sintomas como tontura, dor no peito, falta de ar, pode até evoluir aí para um infarto ou para um derrame cerebral. Além disso, o acúmulo de gordura no fígado também ele não pode dar sintomas no início, mas já pode ser detectado alterações em exame de imagem, como ultrassom do abdômen, por exemplo. Quando tem gordura no fígado, que a gente chama de esteatose hepática, e se a esteatose hepática evolui, os danos aí sim, eles podem ser irreversíveis. Tem até um vídeo que eu falo sobre gordura no fígado, que eu vou deixar aqui no card para você ver depois. Mas sem mais delongas, vamos para o que interessa. Como abaixar seus triglicerídeos sem medicamento? Parece óbvio, é claro. Mas o principal e que resume tudo, né, que a gente vai ter que fazer, que você vai ter que fazer, é a mudança no seu estilo de vida. Vai ter que mudar os seus hábitos. Isso não tem jeito. Então a primeira dica é o que? É perder peso. Quando você está em sobrepeso ou está obeso, é fundamental que você perca peso. Para você perder peso, você vai precisar gastar ali mais calorias do que você ingere. Então, ao perder em torno de 10 quilos do seu peso, por exemplo, a tendência é melhorar todas as taxas de todos os exames de sangue. E para perder peso, você vai ter que evitar né, os alimentos calóricos, vai ter que se exercitar para gastar mais calorias. Então, a primeira dica é emagrecer. E não faz aí restrições, né? Isso não ajuda ninguém. Não adianta comer só alface todo dia. Isso vai, né, pode até te emagrecer provisoriamente, mas sem saúde nenhuma. Então procure a ajuda de um nutrólogo, de um nutricionista. Fazer um cardápio balanceado e cheio de nutrientes é importante para você se manter saudável, perder peso e manter esse hábito de se alimentar ali sempre bem, tá? Vamos lá, segunda dica para baixar seus triglicerídeos. Reduza o consumo de carboidratos simples, então como a farinha branca, açúcar refinado, os refrigerantes, Evite adoçar os sucos, chás, cafés, evite consumir ali os alimentos processados e os alimentos industrializados, salsicha, linguiça, presunto, mortadela, hambúrguer, aquelas comidas prontas. Eu sei que muitas vezes é o mais rápido, mas se você se planejar ali direitinho e tiver um cardápio saudável em mãos, você vai conseguir se alimentar muito melhor. Então consuma mais frutas, verduras, carboidra carboidratos integrais, como arroz integral, pão integral, macarrão integral, aveia, quinoa, lentilha. Esses alimentos são ricos em fibras e vão te ajudar ali na redução da gordura e do açúcar no sangue. Em pouco tempo, você vai já sentir ele mais disposto, com mais energia, e disso você pode ter certeza. Terceira dica, o ideal é sempre consumir gorduras boas. Sempre falo isso nos meus vídeos. O que é gordura boa? São gorduras presentes ali no abacate, na linhaça, no azeite extra virgem, nas castanhas, nos peixes ali como sardinha, salmão, atum. E evita aí, mais uma vez, as gorduras trans, aquelas que estão presentes na, na maioria dos alimentos industrializados e aqueles alimentos processados aí que tem no mercado. Bom, vamos lá. Quarta dica, essa não pode faltar em nenhum vídeo meu, né? Faça exercício físico, no mínimo 150 minutos por semana. Melhor que você faça até mais do que isso, 150 aí é o um mínimo do mínimo. Quando você se exercita, você perde peso, diminui as taxas de, de glicose no sangue, de triglicérides, de colesterol, melhora a tua pressão arterial, a tua saúde melhora em todos os aspectos. Sua mente ali fica mais tranquila seus músculos ali ficam mais tonificados, sua energia aumenta para fazer as atividades ali do dia a dia então vai criar o hábito de se exercitar exercitar e comer bem são as chaves para prevenção de doenças e de se ter uma boa longevidade né mas me diz aí você se exercita ou você é extremamente sedentário se você se exercita quantas vezes por semana você faz exercício deixa aqui nos comentários que eu estou curioso para saber. Se o pessoal que me acompanha faz exercício ou não. E que tal um desafio de aumentar a quantidade ali de minutos até o final do ano? Se você caminha ali 20 minutos, eu quero que você passe a caminhar 40 minutos, uma hora por dia. É isso que eu quero. E quinta dica para baixar seus triglicéridos: limite o consumo de bebida alcoólica. O álcool ele é rico em calorias e açúcar, tem um efeito potente ali no aumento dos triglicéridos. Mesmo que você tome pouca bebida alcoólica, seus triglicérides ele já podem aumentar. Então limite a quantidade ou até pense em parar de beber. Bom, essas são as cinco dicas para baixar os seus triglicérides sem uso de medicamento. Como eu disse antes, existem casos em que o cardiologista ele vai olhar o teu exame e vai te passar remédio para iniciar ali imediatamente. Isso acontece quando seus triglicérides eles estão ali muito altos, Geralmente ali níveis acima de 500 mg por decilitro. Ou quando a pessoa já tem hábitos de vida muito bons, já não bebe álcool, ele já se alimenta bem, né? já se exercita todos os dias, e mesmo assim os triglicéridos ainda estão alterados, né? ele pode pensar em optar também por passar algum medicamento. Cada caso é um caso. Né? Vai depender muito da avaliação do risco cardíaco e do risco cardiovascular. Por exemplo, se você já é hipertenso e diabético, ou já tem o colesterol elevado, e agora passou também a ter uh, o triglicérides elevado, pode ser que você tenha que começar algum medicamento já de cara para baixar os seus níveis de triglicérides. Tá bom, pessoal? Olha aí quanta informação sobre os triglicérides. Muita gente acha que os triglicérides uh, não fazem mal. Ou tem o triglicérides lá nas alturas e nem sabe que tem não adianta se enganar, eu sei que a maioria de vocês não fazem aí os exames de rotina direitinho. Vamos mudar isso, pessoal. Cuidar bem da saúde e do nosso coração. Ah, e não esquece de compartilhar o vídeo nos seus grupos de WhatsApp, de Telegram, tá? Me ajuda aí, amigos do coração. Bom, pessoal, então o recado de hoje é esse. Um grande abraço e até a próxima.